Pois é, agora uma palavra aos jovens, à nova geração. Eu também sou um jovenzito, né? Pode não parecer às vezes, brincadeira à parte. Sou um jovem, mas eu queria deixar aqui uma palavra de apreço aos jovens. Acreditem sempre nos vossos sonhos. Isso pode parecer clichê, mas é a mais pura verdade. Aquela semente que é jogada na terra, regada, tratada, ela cresce e gera frutos. Eu, por exemplo, eu sou um jovem que venho de uma cidade muito pequena, linda demais, mas muito pequena. Eu sou do Lubango e no Lubango não se fazem produções audiovisuais, não se fazem novelas, não se fazem filmes, não se faz nada a nível daquilo que nós sonhamos, infelizmente. Mas tal e qual a mim que saí do Lubango, você que está no Ambo, no Bié, Imalães, Panza Norte, Luena, você que está no Kwanaku-Bango, Luanda ou em qualquer parte da Angola, Cabinda, Banza, Congo, Uíge, Soio, você que tem um sonho, acredita nos teus sonhos e não conta os teus sonhos para as pessoas pequenas, elas são a maioria. E hão de fazer acreditar que os teus sonhos são tão pequenos quanto os sonhos deles. É importante guardar os teus sonhos, porque as pessoas conhecem as tuas limitações, mas não conhecem as tuas aspirações. Não conto muito os teus sonhos. Os sonhos são reais, eles acontecem e são realizáveis. Com muita força, muito esforço, muita luta, muita determinação. Mas de onde eu venho, vem muito mais. E vêm melhores do que eu. De onde são produzidos talentos em Angola, vêm muito mais e vêm melhores. Não deixem que ninguém mate o vosso sonho. Vocês valem muito. Amem o país. Amem mais Angola do que alguns angolanos. Alguns angolanos, sim, é importante. Não lhes dá muitas confianças. Mas é importante amar Angola. Porque nem todos amam Angola, né? Mas é importante você amar Angola de forma ferrenha. Ama Angola. Não confio em todos os angolanos, mas ama Angola. Brincadeiras à parte, mas é importante saber que os sonhos são realizáveis. Por favor, acreditem nos vossos sonhos. Não deixem que ninguém vos diga que não é possível. Eu podia dizer aqui muito mais coisas, mas é possível. É possível fazer as coisas acontecer sem lamber botas, sem curvar a cabeça para certas coisas, sem vender-se, sem vender a sua alma. Porque há coisas que somente quando chegares com os teus próprios pés, hás de sentir o valor de ter conseguido. Eu digo isso e digo com muita honra. Foi difícil, tem estado a ser difícil. Eu passo dificuldades, mas não passo necessidades para atingir os meus sonhos. Mas é uma satisfação imensa quando ganho alguma coisa em relação a toda a luta que eu travo. Quando ganho uma causa, e uma causa que é para nós, é para vocês também. A minha luta hoje é permitir que amanhã você que tem uns 10 anos, 15, 20 anos, amanhã possas ganhar salário naquilo que tu amas, na representação, no audiovisual. Por isso é que estamos a criar o tal Gollywood Angle Move. Vai acontecer. Isso já não é mais um sonho, então já posso contar. Vai acontecer cada vez mais. Já foi semeado, está a ser regado. E os frutos vocês vão ver há muito breve. Você vai poder comer do pão que amassas com o teu talento, porque existe uma equipa muito grande que está a trabalhar nisso, uma equipa que acredita em Angola, que acredita que o angolano tem valor de Angola, para angolanos e de Angola para o mundo. Então, que Deus vos abençoe e vos permita chegar até onde vos permitiu sonhar. Um forte abraço, um beijinho fraterno, caloroso também.